3 e aí galera, tudo bem com vocês? Tô começando mais um vídeo no meu canal. Gente, no vídeo de hoje eu trouxe a Stephanie de novo. Pra quem não assistiu, pra quem não assistiu, já trouxe vídeo aqui com ela na cavalgada e também lá no baile que a gente foi. Então eu vou deixar no card pra vocês irem assistirem, tá bom? Com saudade daquela cavalgada. Então no vídeo de hoje a gente trouxe um tema que é a tag quem é mais provável, né? Nossa gente, acho que vou dar muita risada. E aí a gente trouxe umas plaquinhas, tá escrito eu e ela. Aí a gente separou algumas perguntas também. E a gente vai tirando e vai vendo quem é mais provável e tudo mais. Mas antes da gente começar o vídeo, já deixa muito seu like, tá bom? Pra gente trazer mais vídeos. Se inscreve aqui no meu canal pra gente crescer, que estamos rumo a 4 mil. E segue a gente no Instagram, que eu vou deixar passando aqui embaixo. E também vou estar deixando na descrição. Nossa, parece que esse negócio tá torto. Tudo bom. Aí, melhorou. Então vamos começar, vai. Vamos tirar em papai pra ver quem vai começar. Ímpar. Mas você quer o quê? Ímpar, né? Então vai, desse par. Ganhei. Eu vou começar tirando. Ai, gente, essas perguntas tá muito polêmica. Tenho medo. Vai dar só eu nesse negócio aí, tá vendo? Ó, quem é mais provável dar PT? Com certeza é a Stephanie. Com certeza, inclusive ontem. Mentira. É verdade, gente. Eu nem saí de casa ontem. Coitada. Fiquei dormindo. Deu PT ontem. É minha irmã gêmea. Então, ah, você agora. Quem é mais provável de pegar vários? Não explana! Não explana! Olha o bagulho! Acontece, acontece. Agora eu. Joga fora esse. Então vai, próxima pergunta. Tô nervosa, gente. Ai, eu tô com medo. Quem é mais provável de ser mais golpista? Aí depende. Olha, gente, ó, vou falar, vou ser sincera. Dá uma disputa boa, vou colocar as duas. Um negócio bom aí. Ela é mais pilantra, mas eu acho que é ela. Porque eu sou gado, eu sou mais bobinha, agora ela é pilantra. Ela curte um namoradinho. É, eu sou bobinha, gente. E eu já curto vários. Você? Eu curto muito vários. Quem é mais provável de casar no rolê? Ah, depende do rolê. Não, não tem essa de depende do rolê, é o caramba. Com certeza é ela, sem dúvidas. Vou nem falar nada não. Aqui. Não depende merda nenhuma, é você e boa. Não tem essa. Gente, ela casa no rolê, ela casa no rolê. Não, ela casa sempre. Não. Eu fico Stephanie, puta sempre. Para, Stephanie. Eu fico puta Stephanie, sempre. Stephanie, para. Só essa semana que ela tá aqui, gente, eu fiquei. Acho que ela casou uns 4 dias. Stephanie, vou explanar. Quem que tirou? Não, ontem e ontem eu casei mesmo. Tá vendo, gente? Com certeza é ela. Não tem dúvidas. Quem que tira? Você? Você. Eu? Não, é eu. Ai, música. Ai, gente, muito bom. Quem é mais provável de cometer uma gaffe no rolê? Com certeza sou eu. Com certeza. Ah, ontem que... mesmo. Gente, às vezes ela tá com os contatinhos dela e eu falo do outro. Sou muito... Puta, mano. Sou muito lerda. Muito agora é eu que tiro, né? É. Vou balançar aqui. Quem é mais provável de encontrar um relacionamento... Hã? É. Quem é mais provável de encontrar um relacionamento no Tinder? Eu acho que eu não sei. Você tá olhando lá, você tá olhando aqui? Tudo fora, me olhando. Eu não consigo. Muita coisa pra ir na cabeça. Eu acho que é ela. Ah, não, eu não sei. Por mais que eu seja a Jennifer do Tinder, com certeza é ela. Né? Eu acho que é você. Mais ou menos. Vai, você que tira agora. Tcham, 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 tcham. Ai, tô nervosa. Quem é mais provável de ser a mais chorona? Ai, gente, eu sou não muito tenho bofinha, que discutir com isso aí, porque... Passou um sertanejo no baile já... Tá chorando. Já baqueou. Coitada. Ai, gente... Alguém avisa? Acontece, né? O que a bebida não faz? Ela tem que ser cachorrona? Eu vou aprender com a Stephanie. Ela vai aprender com é eu que tiro? É. É. Quem é mais provável arrumar briga? Ela. Inclusive, ontem deu uma trombada. Exatamente. Que eu não sou obrigada. Eu falei assim, pronto. Pronto. Esquece. Tá sem comentários, é ela, né? Mãe tá estourada. Ela é estressada. Ai, não me irrita. Não leva desaforo mesmo. Não leva. Eu sou de bolinha, gente. Depende da pessoa.
quem é mais provável... Essa ela não sabia que ia dar as perguntas. Ela não sabia. Quem é mais provável de pedir pra voltar pro ex? Gente, uma pausa aqui pra minha burrice, porque eu coloquei a plaquinha do lado errado, mas é ela, tá? Seu nariz! Não! Eu quero que o meu... Não, eu que tá amarrado em nome de Jesus. O meu tá namorando, quero bem, eu quero. Bem longe de mim. Que eu quero que... Eu acho. Foda. Não, você acha que eu que pediria pra voltar pro meu ex? Eu acho que é você. Ah, não. Se for o meu primeiro beijo, eu vou. Então, meu primeiro ex-namorado, eu aceito. Agora, esse último cara nem pintado de lama. Então tira, tá bom, gente. Tira. Eu é eu. Ai, que susto. Achei que não tava gravando. Ficou choque. Quem é mais provável de virar mãe? Ficou nervosa. Que nervosa. Eu. Ela. A mãe tá... A mãe é... A mãe tá meio ultrapassada. É. Eu tô pior que obra de governo. Pior que é mesmo. Alguém avisa? Alô, contatinhos da Ingrid. Da Ingrid. Quem é Ingrid? Alô, da Ingrid. Jennifer. Vamos... Vamos dar uma... Sai de casa. Vamos dar uma preocupação pra ela. Do mês. Ah, ainda bem. Dezembro, fico chave de ouro. É, eu fechei o meu também. Só falta de janeiro agora. Quem é mais provável... É, sobre isso tá tudo bem. Tá tudo ótimo. Quem é mais provável de estragar algum esquema romântico do amigo? Ela. Eu. Opa, ela. É, eu. Gente, eu... Eu sou... Eu não posso nem sonhar em casar no rolê, que ela já começa. Eu sou, você é duas vezes. É. Às vezes. Não, por isso, gente, vezes. Por isso. Então, a última pergunta... Peraí. Pronto, voltei. É só um negocinho. A última pergunta, então, que é você ou eu? Eu sou. Deixa eu ver. Tá. Qual será a última pergunta? Quem é mais provável de namorar? A mãe aqui, né, gente? A mãezinha aqui, a dona do gado. Gente, verdade, eu sou muito bobinha. É muito bobinha. Inclusive, 2022 tá aí, vou começar a namorar. Vai nada. Você vai nada. Você tava comigo, você é minha amiga, amiga minha não namora. O que vocês acham? Que eu vou namorar, não vou? Amiga minha não namora. Tá faltando um, não. Uma emoção na minha vida. Um estresse diário, né? Mas você já tem. Já tem com os gados aí. Com os gatos. Mentira, gente, eu não tenho gado, eu sou fiel a um só. Depende. Então, gente, se vocês gostaram desse vídeo, comenta aqui embaixo, tá bom? O que vocês acharam, se vocês querem que a gente traga mais vídeo, porque... Comenta aí os vídeos que é vocês muita querem, loucura. Porque a gente não tá muito raciocinando. Final de ano, o processo fica meio lento por causa do álcool. Última então... segunda do ano, terça, última semaninha. Então, assim, fica meio difícil por causa do álcool processar as ideias dos vídeos. É, o álcool ainda então, tá no sangue. Comenta aí. E também segue a gente no Instagram, tá bom? Compartilha pros seus amigos, pra todo mundo conhecer aqui o meu canal e a gente crescer, tá bom? Então, um beijo, fique com Deus e até a próxima.